Fala pessoal, bem-vindos a mais uma aula da DBOCM. E hoje nós vamos falar sobre um editor de texto do Linux, que é o VI. Você sabe editar um arquivo de texto no Linux? Um arquivo de configuração? Você precisa alterar alguma configuração, alterar o arquivo de tenancy names do seu cliente ou do seu servidor? Você sabe usar esse editor de texto VI? Todo linha de comando, bem simples, apesar de algumas pessoas terem dificuldade ou acharem que ele é complicado. Ele é simples e hoje a gente vai ver algumas teclas de atalho para ele, tá? Curtam aí a nossa aula. Um bom estudo para vocês. Precisamos editar um arquivo no Linux, ou para alterar uma configuração, ou para alterar uma configuração de placa de rede, ou para fazer acrescentar um arquivo de parâmetros. E normalmente o que vem padrão no Linux é o VI. Vamos antes fazer uma recapitulada de alguns comandos básicos do Linux. O primeiro comando é quero mudar de um diretório. Então vem aqui, ó, cd, e o diretório que eu quero ir, por exemplo, barra tmp. Então estou dentro do diretório tmp. E como descobrir qual o diretório que eu estou? Pwd. Se eu quiser voltar um diretório, cd ponto ponto. Se eu quisesse voltar dois diretórios, cd ponto ponto barra ponto ponto. Voltaria dois diretórios e por aí em diante. Outro comando básico nosso, criar um diretório. Então eu quero criar um mkdir, que é um makedir, mkdir. Quero criar um diretório dentro do TMP, então barra TMP barra teste. Se eu quisesse criar uma estrutura de diretórios, por exemplo, barra TMP barra aula 1 barra teste, ou barra aula 1 barra teste, eu viria aqui, ó, mkdir barra aula 1 barra teste. Ele vai dar um erro, porque não existe o diretório anterior, né, o aula 1. Então é só setinha para cima e botar um menos p, que ele faz isso de uma maneira recursiva. Ele vai criar o aula 1 e o teste. Então já está lá. Se eu quiser verificar quais os arquivos e diretórios que existem aqui dentro, então vem, ó, ls, eu estou dentro do barra, ó, aqui tá pra mim, dizendo para mim, ó, eu estou dentro do barra. Se eu não souber, pwd, né? Se eu quiser enxergar isso de uma maneira mais simples, ls menos l, que é lista, menos H, que é Human Read, que ele vai trazer para a gente em K, Mega, Giga, Tera. O R e o T, ele vai trazer para mim em ordem de tempo, e o R é em ordem reversa. Então, está aqui para a gente. Vocês podem ver que está em ordem crescente de tempo, né? Então, a ordem do tempo não é a ordem decrescente, ele está numa ordem reversa. Então, está aqui, ó, 10:32, 10:31, 10:18. Então vamos para dentro do barra tmp, ó, cd barra tmp, cd barra tmp. Vou fazer a mesma coisa. Então ele trouxe para mim esses arquivos que estão aqui dentro. Se eu quisesse buscar em ordem de tamanho, né, é só eu vir aqui, ó, ao invés de colocar lhrt, eu boto um s maiúsculo no lugar do t. Então ele vai trazer para mim em ordem de tamanho. Vou pegar um diretório que tenha mais coisas ali dentro, mais arquivos, ó, barra etc. Então vamos lá. Aqui, ó. Ele traz para mim em ordem de tamanho. Aqui, ó. 4K, 4K, 4.3, 4.6, 5, 5.1, 5.1, até 665K. Então ele está trazendo em ordem de tamanho para a gente. Se eu quisesse em ordem de tamanho e de tempo, ele vai trazer para a gente aqui. Ele traz o último, que ele está dizendo que é em ordem de tempo. Então, dentro da ordem de tempo, ele traz para mim aqui, ó, o último é o tempo e o penúltimo o tamanho. Então, ele vai trazer na ordem do tempo e depois por tamanho. Se eu fizesse assim, seria o contrário. Então, ele traz primeiro em tamanho e depois em tempo. Tem dúvida em algum comando? Man de manual, né? Eu quero saber algo mais sobre o ls. Então, man ls, ele traz para a gente o manual do ls. O ls é list,
ele vai listar os diretórios, o que tem dentro dos diretórios. Mas vamos voltar para a nossa, para a gente sair daqui, só digitar o Q. Q, e a gente sai dali. Tá? Vamos para dentro do nosso diretório temporário, cd barra tmp, e agora eu vou usar o editor, que é o vi. Então, vi, a gente vê aqui, man, vi, vi é o vi improved, é um programa que é um editor de texto, e aqui, ó, vi, opções e o file. Posso botar menos t com tag, menos q com error file, né? Mas basicamente vi é o nome do arquivo. Então, saindo aqui, ó, digitando o Q, vi aula linux.txt. Estou dentro do vi. Aí agora, uma tela preta que eu não sei mais o que fazer. Né? Se eu tentar digitar qualquer tecla que nada aparece, né? A não ser que você digite, por exemplo, no nosso caso, ó, digitei teclas aqui, deixa eu... Ó, digitei, por exemplo, a tecla E aqui, a tecla W, Q, nada apareceu. Vou vir aqui apertar I. O I eu saio do modo que estava lá, o modo normal, e entro para o modo de inserção. Então está ali, ó, insert. Arquivo de teste do mini curso de Linux. DBAOCM. Exemplo de agora é normal, enter, né, backspace, o shift del para apagar o que está na posição que a gente quer, por exemplo, shift delete, ó, shift delete. Se você sair do modo de edição, é só você apertar X, que ele apaga aquele caractere. Então, exemplo de um arquivo texto editado pelo vi. Mas beleza, eu quero agora duplicar essa linha. Eu venho, saio do modo texto, insert, né? Aperto a tecla ESC, saí, ó. Eu estava no modo insert aqui. Saí do modo insert e venho aqui e faço o seguinte, ó. Se eu tentar inserir, por exemplo, ó, não faz nada. E eu quero trocar aqui de exemplo para exemplos. Eu quero acrescentar aqui um S. Então, eu posso vir aqui, ó, I, de novo, e S. Vou no lugar que eu quero, aperto I e S. Já estou no modo de inserção, não preciso digitar novamente o I. S que saí, mas eu não quero mais esse S. Não estou no modo de inserção. X, ele sai do nosso, ele apaga aquele caractere. Mas vamos supor que eu tivesse digitado aqui algum erro de português, por exemplo. Aqui vai ser exemplo, eu tivesse digitado exempla, por exemplo. Se você quiser trocar apenas um caractere, você aperta R, que é de replace, e o caractere que você quer. Ó, então ele agora trocou para mim de A para O. Agora eu quero duplicar a linha inteira. Saio do modo de inserção, venho aqui e digito, ó, Y, Y, vou para a linha que eu quero, P. Então, ele abaixo daquela linha, ele vai digitar para mim, vai duplicar aquela linha que eu apertei o Y, Y. Se eu quisesse fazer mais uma aqui, ó, Y, Y, P, né, Y, Y, P. Ah, poxa, mas eu não quero essa linha aqui do meio. Aperto D duas vezes, ó, D, D. Ele apaga para mim a linha inteira, né? Mas vamos supor que meu arquivo tivesse muitas linhas, né? É um arquivo bem grande de linhas. Vamos pegar aquele arquivo que a gente viu lá, aquele services, que está dentro do barra etc. Para eu sair e gravar, ESC, dois pontos, W, de gravação, e Q, de sair. Se eu não quisesse gravar, só dá um Q e saio. Então vamos para dentro do barra etc e vamos dar um vi services. Olha só, ele tem diversos. Ó, se eu apertar o shift para baixo, ele vai paginando. Shift para cima, ele página para cima.
né? Ou seja, eu tenho muitos comandos, muitas linhas aqui dentro. Poxa, mas eu gostaria de saber qual é o nome do meu arquivo ou qual a linha que eu estou, né? Então, eu venho aqui dentro do nosso arquivo e aperto Ctrl G. Ele vai aparecer para mim aqui, ó. Services. Eu estou na linha 31 de 11.176. Né? Se eu quisesse, então Ctrl G, ele mostra para mim o nome do arquivo e o número da linha atual. Certo? E quantas linhas que ele tem. Né? Se eu quiser ir para a primeira linha, eu aperto Shift H. Então ele foi para a primeira linha. Se eu quiser ir para a última, eu aperto Shift L. Né? Para a última linha da nossa tela. Se eu quiser ir para a última linha do arquivo inteiro, eu aperto aqui, ó, ESC, dois pontos, e o símbolo de cifrão. Ele vai lá para o final do nosso arquivo. Né? Se eu quiser ir para o meio da tela, né, quero ir para o meio da nossa tela, Shift M. Ele foi para o meio da tela. Né? Shift H, ele vai para a primeira linha da tela. Shift M, ele vai para o meio. Shift L, ele vai para o final da linha. Mas se eu quiser ir para a primeira, para a última linha do arquivo, ESC, dois pontos, o sinal de cifrão. Se eu quiser ir para a primeira linha, ESC, dois pontos, 1. Então ele vai lá para a primeira linha. Né? Bem simples, bem tranquilo. Né? Eu quero ir para a próxima palavra, por exemplo, eu estou aqui, ó, aqui em TCP MUX, eu quero ir para a próxima palavra, eu venho aqui e digito M, W, desculpa, se eu digita W, ele vai para a próxima palavra, W, W e W, então ele vai andando de palavra em palavra, né? Se eu quiser voltar, B, o B volta nas palavras. Se quiser apagar um único caractere, X. Se eu quiser apagar a linha inteira, DD, né, aperto DD. Né, e né, não vou apagar nada aqui, porque esse arquivo é um arquivo do próprio Linux. Mas e se eu quiser pesquisar uma palavra? Eu quero pesquisar se tem a palavra, por exemplo, vamos lá embaixo no nosso diretório, essa aqui, ó, Matahari. Eu quero procurar essa palavra aqui, ó. Então, vou voltar aqui para o início do meu arquivo. Vou digitar barra, eu não posso estar no modo de inserção. Vou digitar barra e vou digitar aqui, ó, Matahari. E aperto Enter, ele vai lá para a primeira ocorrência que ele encontra dessa palavra. Se eu quiser saber se tem mais de uma ocorrência, eu venho aqui, ó, interrogação, Matahari. Então, ele vem aqui, aí eu só aperto aqui, ó, N, que ele vai procurar as próximas. Só tem uma única ocorrência dela. Eu vou pegar aqui, ó, NinHub, só para mostrar que tem, como tem duas aqui, ó. Interrogação, NinHub. Então, ele achou a primeira, aperto N, ele vai para a próxima, e por aí vai, ó. Ele vai deslocando entre as ocorrências da nossa palavra que a gente mandou pesquisar. Quero sair, ESC, dois pontos, W salva, Q sai. Se eu não quiser sair, eu quero salvar, eu posso digitar simplesmente o Q e o sinal de exclamação, que ele sai sem gravar. Então, não gravamos nada, não mexemos em nada aí. Gente, o VI é isso aí. Ele não é complicado, são alguns comandos que a gente precisa entender. Basicamente, esses comandos aí são os mais usados. I, para entrar no modo de inserção. R, para fazer um replace daquela linha, daquela letra que a gente está com o cursor em cima. E o R, isso só funciona sem estar no modo de inserção. O ESC, sai do modo de inserção. DD, apaga a linha inteira. YYP, copia uma linha inteira para aquela linha abaixo de onde está o nosso cursor. Então, eu poderia apertar YY, desço. Marco em cima de uma linha, aperto P, ele vai copiar aquela linha que a gente marcou lá em cima para baixo da linha atual que a gente tiver. Né? O comandos para poder navegar, se eu quiser, por exemplo, verificar qual o nome do arquivo que eu estou editando e quantas linhas ele tem, qual linha que eu estou, Ctrl G.
O H, Shift H, né, que é o H maiúsculo, ele vai para a primeira linha da tela, Shift L para linha do meio da nossa tela, né, Shift M. Shift M ele vai para o meio e Shift L ele vai para o final da linha. Se a gente digitar ESC 2.1, ele vai para o início do arquivo, ESC 2. O sinal de cifrão, ele vai para o final do nosso arquivo. Se a gente digitar também W, ele move para a próxima palavra e B, ele move para a palavra anterior. X apaga o caractere que o cursor está em cima, DD apaga a linha inteira. Tá? X, DD, W, B, Shift M, Shift L, Shift H, isso tudo não pode estar no modo inserção. Tá? Se eu estiver no modo inserção, se eu apertar Shift H, ele vai digitar um H maiúsculo para a gente. Tá? Muito obrigado. Curtam aí a nossa aula. Né? Bom estudo para vocês e dúvidas, deixem aí no canal da DBOCM que a gente vai respondendo as dúvidas aí de vocês.